Olá pessoal, aqui o Elton Freire, especialista em engenharia de tráfego, e você é muito bem-vindo aqui em nosso canal. Neste vídeo comentarei com vocês sobre uma atualização sobre o trânsito de veículos novos antes do licenciamento. Estamos falando da resolução do CONTRAN 911 de 2022, que dispõe sobre a permissão para o trânsito de veículos novos, nacionais ou importados. Antes do registro e do licenciamento sobre o trânsito de veículos usados, incompletos, nacionais ou importados, antes da transferência. E sobre a remonta de veículos novos. Separei três pontos desta resolução para comentar com vocês, que são as definições do trânsito de veículos novos e do transporte remunerado de carga e passageiros. O link para essa resolução completa está no primeiro comentário fixado. Ponto número 1. As definições. Artigo 3. Esta resolução apresenta algumas definições que devemos conhecer para entender o conteúdo dela. Encontramos essas definições no artigo 3 dessa resolução. Número 1. Veículo novo. Veículo automotor, elétrico, reboque e semi-reboque. Antes do seu registro e licenciamento número 2 veículo acabado veículo automotor elétrico reboque semi-reboque que sai de fábrica pronto para o registro e licenciamento e não necessita de complementação 3 veículo inacabado chassi e plataforma para ônibus ou microônibus ou ainda chassis de caminhões caminhonetes utilitários com cabine completa incompleta ou sem cabine os quais necessitam de complementação antes do registro e licenciamento. E 4. Veículo usado incompleto. Veículo automotor, elétrico, reboque e semi-reboque, já registrado e licenciado, que encontra-se na condição física análoga à do veículo inacabado e necessita de complementação para efetivação da transferência de propriedade. Então como funciona o prazo para transitar com o veículo novo antes do registro e do licenciamento? É o que veremos agora no ponto número 2 do trânsito de veículos novos artigo 4. Os veículos novos, inclusive inacabados, nacionais ou importados, antes do registro e do licenciamento destinados ao cliente final para transitar em vias públicas, devem portar Obrigatoriamente, documento auxiliar de nota fiscal eletrônica, DANF, ou do documento Alfandegário, conforme o caso. Parágrafo 1. O trânsito estará autorizado somente da origem ao órgão de trânsito do município de destino, onde o veículo será registrado, podendo transitar por 15 dias consecutivos, ou no caso dos estados da região norte do país. Por 30 dias consecutivos. Parágrafo 2. O prazo será contado a partir da data de saída do veículo consignada em campo próprio ou mediante carimbo constante do DANF ou do documento alfandegário, pelo pátio do fabricante, concessionário, revendedor, encarroçador, complementador final ou posto alfandegário. Parágrafo 3. No caso de veículo novo adquirido diretamente pelo comprador, por meio eletrônico, o prazo será contado a partir da data de efetiva entrega do veículo ao proprietário, definida por meio de registro em, em campo próprio ou em carimbo aposto no documento fiscal de compra. Parágrafo 4. No caso do veículo novo doado por órgão ou entidades governamentais, o município de destino para registro junto ao órgão de trânsito. Será o constante no instrumento de doação, cuja cópia deverá acompanhar o veículo durante o trajeto. Parágrafo 5. Equiparam-se as indústrias encarroçadoras em as empresas responsáveis pela instalação de equipamentos destinados à transformação de veículos de emergência. Parágrafo 6. Os veículos consignados aos concessionários para comercialização e os veículos adquiridos por entidades privadas e públicas. A serem licenciados nas categorias particular e oficial. Somente poderão transportar cargas próprias e pessoas que tenham um vínculo empregatício com os mesmos. Parágrafo 7. Na ausência de data de saída constante do documento fiscal, será considerada sua data de emissão. Pessoal, então estas são as condições para o trânsito de veículos novos inclusive inacabados nacionais ou importados antes do registro e do licenciamento, destinados ao cliente final. E ponto número 3 do transporte remunerado de cargas e passageiros, que está no artigo 6º dessa resolução. É permitido o trânsito de veículos novos acabados nacionais ou importados antes do primeiro registro e licenciamento transportando passageiros ou cargas de forma remunerada, desde que observadas as seguintes condições. Número 1, o comprador final obtenha junto aos órgãos e entidades executivos de trânsito dos estados e do Distrito Federal de origem do veículo, a autorização para trânsito de veículo, na forma do anexo 1, com base no documento fiscal válida por 15 dias consecutivos, a partir da data de emissão. Podendo ser prorrogada por igual período pelo mesmo órgão, por motivo de força maior. Número 2. A autorização para trânsito de veículos será emitida em duas vias, das quais a primeira deverá ser portada no veículo e a segunda arquivada no órgão emissor, podendo ser documento físico ou eletrônico. E 3. A autorização para trânsito de veículos somente autorizará o trânsito no percurso entre o município de aquisição e o município de destino. Onde o veículo deverá ser registrado. Parágrafo 1. Os veículos adquiridos por autônomos e por empresas que prestam transporte de cargas e de passageiros poderão efetuar serviços remunerados para os quais estão autorizados, atendida a legislação específica às exigências dos poderes concedentes e das autoridades com circunscrição sobre as vias públicas. Parágrafo 2: É vedado o transporte remunerado de cargas e passageiros em veículos novos e inacabados. Para mais detalhes, acessem depois a resolução na íntegra. Apenas reforçando, o link está no primeiro comentário fixado para vocês. Pessoal, muito obrigado por assistirem. Se gostaram, se inscrevam em nosso canal. Mais atualizações virão e apresentaremos elas aqui para vocês. Desejo a todos vocês um forte abraço e nos encontramos, é claro, no próximo vídeo. Tchau!